Sejam muito bem-vindos, vocês que vieram nos acompanhar hoje. O relógio está se aproximando do sinal verde aqui em Singapura. Estou aqui mais uma vez com Anthony Davidson. É bom te ver. Eu queria perguntar, como esses pilotos fazem para melhorar o carro no decorrer de uma sessão de treino? O quanto eles já sabem com as simulações e quanto eles precisam resolver com o carro de verdade em um circuito de verdade? Boa pergunta. Pelo que sei, a resposta mais fácil é que informação nunca é demais. Como você disse, as equipes maiores têm simuladores bem complexos. Muita gente trabalhando com os números na sede, mas o que não se consegue prever é a condição da pista. Como vai estar a temperatura? Como tudo isso afeta os pneus? O vento? Há tantos milhões de pequenas variáveis envolvidas para fazer o carro andar mais rápido na pista, mas o computador não consegue ajustar o carro de acordo com o que o piloto precisa em termos de equilíbrio. Em algum momento você ainda precisa do ser humano sentindo o carro. É por isso que os pilotos usam acertos diferentes. Não há nada que supere os testes na pista. Vamos registrar dados extras nesta sessão. Nada com que se preocupar. É que como temos peças novas, vamos só confirmar que elas estão com o desempenho certo. Está verde. Faça algumas voltas para aumentar a temperatura dos pneus. Vai lá, senta a pista.
É um trabalho, com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas. Está quase acabando. Atenção, combustível quase acabando. Você precisa de um pit stop nas próximas duas voltas. Entre no box.
enquanto nossa volta mais rápida é de 1 minuto 41,5. Vamos quando você quiser.
de combustível para cerca de 20 voltas. Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Hamilton, Ricardo e Nunes. O treino acabou. Nos veremos em breve.